Tome um respiro. É hora de um café espiritual com o obispo Paulo Roberto. Olá meus amigos que Deus lhes bendiga. Estamos aqui com o nosso café espiritual e é sempre uma alegria todos os dias trazer-lhes uma palavra de fé, uma palavra de esperança, de vida, ensinar-lhes como actuar la fé para que possam vencer seus problemas, porque há solução, há salida para todos nossos problemas, porque Deus é o Deus do impossível. E atuando Deus, quem impedirá? Ele pode todo. Ele pode cambiar por completo a história da sua vida. Você que acompanha este mensagem através de Vida FM e através também das redes sociais. Deus pode ser uma obra grande. Ele pode transformar toda a sua vida. Só é necessário que você tenha ouvidos para ouvir a voz de Deus, para obedecer, para praticar a sua palavra. A palavra de Deus nos disse que, na ocasião, o rei Amazias, que foi rei de Judá, ele reuniu a 300 mil homens para sair à la guerra. Pero Amacias não estava muito seguro de prevalecer sobre os inimigos. Ele estava temendo. E, ademais dos 300 mil homens que reuniu de Judá, ele contratou a sueldo a mais 100 mil valentes de Israel. Porque, en la época, Judá estava separado de Israel era separado. Então, ele contratou a cem mil valentes, mercenários, por cem talentos de prata. Cem talentos de prata, que equivalia, na época, como três toneladas e média de prata. Era muita prata, era muito dinheiro. Ele contratou aqueles cem mil homens para sentir-se mais seguro, para enfrentar, os inimigos, Pero vino ele profeta de Deus, ele varão de Deus, lhe dijo: Rei: não vaja contigo o exército de Israel, porque o Senhor não está com Israel, nem com todos os irmos de Efraim, pero se si vais a si, se si lo haces, e tens forças para pelear. Deus te hará cair delante de los enemigos, porque em Deus está o poder, ou para ajudar, ou para derribar. Macias deu, o melhor, o profeta, não? Lhe deu na palavra de fé. O varão de Deus deu na palavra, traz o mensagem de Deus para Macias, que estava temeroso que estava inseguro e naquela situação que não levara consigo os cem mil homens que ele havia contratado a sueldo, pero a já havia pagado aqueles homens. Ele estava preocupado com o dinheiro que havia gastado, o que havia dado, e ele disse ao profeta: que pois se hará? Delos cem talentos que é dado ao exército de Israel E o varão lhe respondeu O Senhor pode dar-te muito mais que isto Isso é muito importante Porque às vezes uno se queda preocupado com coisas menores Coisas pequenas Coisas insignificantes ou não se queda preocupado com o que tem que dar, o que vai renunciar, o que vai sacrificar, quando não temos que mirar para o que temos que sacrificar, senão para o que vamos a conquistar. Porque Deus, Ele proeba nossa fé, Ele proeba nossos corações, Ele proeba nossa fidelidade. E muitas vezes, ele pide umas provas que exigem uma atitude de fé, de valor, de determinação, Pero para que podamos vencer los desafios da de vida, para que podamos conquistar las grandezas de Deus, nós outros temos que sacrificar. Temos que renunciar. Muitas vezes necessitamos negar a nós outros mesmos como está escrito, como Jesus disse que o reino de Deus Se conquista com Esforço, com sacrifício Com violência A porta que conduz A vida É es estrecha É es angosta E somente aqueles que se sacrificam Podem passar por esta Porta, Deus prova A fé e a Macias Estava passando por uma prova De fé, todo Iba a depender dele De sua atitude Se ele insistira em ir Com ele exército Que havia, os homens que ele havia Contratado a sueldo Deus o faria cair Delante de los inimigos Porque como diz o profeta Que em Deus Está o poder para ajudar Ou para derribar Tudo dependeria Dela decisão de amacias, sua atitude de fé seria o que faria a diferença, marcaria a diferença em sua vida. E o profeta lhe disse: O Senhor tem muito mais para dar-te. Deus tem muito mais para dar-nos. Deus tem coisas grandes para dar -nos. Ele quer ser engrandecido, honrado, glorificado através de nossas vidas, através de uma vida de vitórias, de êxito, de conquistas, porque a miséria, o fracasso, a derrota, o sofrimento não glorifica a Deus, não traz nenhuma glória para Deus. O que traz glória para Deus é quando nós outros obedecemos sua palavra e conquistamos e vencemos e prevalecemos sobre os inimigos, sobre os problemas que enfrentamos em en nesta vida. Deus pode dar a solução para qualquer que seja o problema, seja um problema familiar, um problema de saúde, um problema econômico, qualquer que seja o problema, Deus tem poder para dar a solução. É necessário apenas que haja uma obediência à sua palavra. E a tomou a decisão correta de obedecer. Ele obedeceu. Então, apartou o exército dela gente que havia venido a ele, de Efraim, para que se fossem às suas casas. E ele foi com seus homens, com seu exército próprio e venceu. Prevaleceu sobre os inimigos. Tuvo uma grande vitória, uma grande conquista e pôde recorrer grandes desporros. Deus lhe bendir, Deus lhe deu muito mais do que ele havia sacrificado, do que ele havia renunciado em obediência à palavra de Deus. Amiga minha, amigo meu, você também pode vencer a todos os seus inimigos, seus problemas. Você pode ter seus caminhos abertos. Você pode prosperar. Você pode conquistar todo, eh, la de sus o puede todo va a realização de seus sonhos. Você pode vencer. Tudo vai depender de sua fé, sua atitude é fé. Desafortunadamente, há muitas pessoas que são materialistas, que são incrédulas. Há muita gente que dá lugar a dúvidas, a palavras negativas, que vê as coisas com orros de malícia e não tem o coração aberto para Deus, não creem no creen en el poder de Deus, em las grandezas de Deus. São probadas, mas não são aprovadas. Aqueles que obedecem são aprovados. Aqueles que obedecem conquistam, vencem. E você pode vencer. Não importa o problema que você esteja vivendo. Aonde todo pareça perdido. Aonde pareça que o seu problema não tenha arreglo, não tem solução, não tem salida. Há salida, há solução. Você pode vencer. É a fé. Tudo depende da de fé. Porque muitos vencem, muitos conquistam, porque atuam na fé, porque se lançam sobre a palavra de Deus, tomam atitudes em nas palavras de Deus, nas promessas de Deus. E porque outros não conquistam, outros não avançam? Há vezes pessoas que são de fé, são membros da mesma igreja, participam da mesma igreja, recebem a mesma palavra de fé. Creem no mesmo Deus, mas uns avançam e outros não avançam. Uns conquistam e outros não conquistam. Por quê? Porque há coisas que não dependem de Deus, não dependem da de igreja, do pastor, do bispo, do sacerdote, de quem quer que seja, dependem da de atitude de fé de cada um, é isso o que marca a diferença, e sua atitude de fé é o que vai marcar a diferença em sua vida, você crê, você crê que você pode conquistar, você crê que Deus pode abrir-lhe as portas que estão cerradas, Deus pode prosperar a sua vida, prosperar a obra de suas mãos, você crê, então se você crê, obedeça, atue na fé, Atue a tua fé na Palavra de Deus, ponga por obra e os te conquistará, te vencerá em nome de Jesus. E se você quer unir sua fé à nossa, quer a nossa ajuda em oração, este domingo estaremos fazendo um clamor por sua vida econômica, por sua prosperidade. Para que Deus lhe abra as portas, lhe abra os caminhos que estão cerrados, levamos a dar a palavra de fé, uma palavra de vida, uma guia para que você possa superar os problemas desta vida, os problemas que, quase, lhe agobem, lhe afligem desde há anos. Quase, há anos que está aí arrastando problemas econômicos, deudas fracassos traz fracassos. Fracasso em na vida econômica, fracasso na vida familiar, na vida emocional, sentimental, fracasso em na saúde, peros te pode. cambiar esta situação em nome de Jesus. Este domingo, 10 da manhã, participe desta reunião de fé. Que estaremos realizando aqui em Madrid, em Atocha, em passeio de Santa Maria de la cabeça número 12, cerca de la estação de Atocha, Renfe. Participe, vale a pena que você haga um sacrifício, venha de lejos, não importa se si tenha que viajar, eh, uma, duas, três horas, haga um esforço, vamos a unir nossa fé. Este domingo, 10 de la manhã. Passeio de Santa Maria de la Cabeça, número 12. Estamos justo na en entrada do túnel de Passeio de Santa Maria de la Cabeça. A la mano Derecha, você já verá agir, Centro de Ajuda Cristiano. Por la fé, sua vida vai cambiar, incluso vamos orar por las famílias, vamos aclamar a Deus por las famílias. Você pode trair la família, ou la fotografia, la prenda de roupa de um familiar, para que podamos consagrar, para que a sua família seja abençoada. Este domingo, 10:15. De la e não deixe de participar, não deixe de compartilhar este mensagem de fé com seus amigos e familiares. Amanhã regressamos aqui com o café espiritual. Que Deus lhes bendiga abundantemente esta manhã.